Gato, cachorro, mamãe, papai, filhinho, filhinha, vovô, vovó e toda a família são convidados do Companheiro do SBT Interior. O evento Pet, que arrasta multidões e promove muita diversão e lazer em uma manhã de domingo. O evento tem 4 horas de duração e tem brinquedos infláveis, pipoca, algodão doce, concursos de cães em 5 categorias, caminhada e o nosso grande diferencial, um show com algum artista mirim do SBT. A entrega comercial conta com VTs de 30, chamadas em toda a programação, ação de merchandising, banner no portal do sbtinterior.com, logotipo em todo o material de divulgação, permissão para montagem de stand e distribuição de sampling. É um grande evento para relacionamento B2C. Percorremos todas as 202 cidades do SBT Interior. É a sua chance de se aproximar do local que pretende aumentar as suas vendas.